galera do YouTube, tudo bom? Vocês estão começando aqui mais um vídeo. E dessa vez a gente tá aqui com essa caixinha de som. Galera, eu ganhei a caixinha de som, nessa caixa aqui, ó. Bonito, mas ela veio com plástico bolha, mas só que eu já estourei ele todinho, não sou de. Essa caixa veio do Dia das Crianças, que foi da madrinha da minha irmã. Gostei muito, tipo, eu uso ela direto. Mini split. Ela é muito boa. Só pra mostrar aqui, eu vou mostrar aqui o interior dela. Aqui, aqui assim. Aqui os botões. E tem embaixo pra ligar. The Bluetooth device is connected successfully. Vou botar aqui uma música pra ver o volume dela. Esse daí tá no máximo, agora eu vou botar no máximo. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper toda mi mente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Então, galera, já deu pra perceber que, né, faz um barulho essa bichinha. Eu recomendo vocês comprarem, é muito boa e bem pequenininha. E hoje, galera, vou fazer um vídeo, que meu amigo vai vir pra minha casa. Eu postei um vídeo agora também. Vou fazer uma transmissão ao vivo e fazer um vídeo com meu amigo aqui em casa, que é madrugando. Eu vou fazer o vídeo primeiro, depois da transmissão. É nóis, valeu, falou. Pera. Não saiu do vídeo agora. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar o like. E é isso.